Fala galerinha, beleza? Seja bem-vindo a bordo de mais um voo. Estou aqui no parque aqui, galera, próximo de casa aqui. E vou fazer um voozinho para vocês aqui, exploratório aqui, pessoal, bem baixinho mesmo. Então se você não é inscrito no canal, já vai se inscrevendo aí já. Deixando aquele like, compartilhando nas suas redes sociais e nos seus grupos de WhatsApp aí. Deixa o seu joinha. E é isso aí, pessoal, bora voando aqui baixinho aqui, ó. Voozinho FPV aqui, exploratório. E vamos que vamos, né, galera? Dá uma subidinha aqui, ó. Opa. Vou dar uma giradinha aqui. Vamos descer aqui um pouquinho aqui pra baixo aqui, galera. Vamos nós. Vamos nós aqui, né, galera? Opa. De lá que eu vim, né? E vamos ver aqui pra onde que vamos, né, galera? Vamos seguir aqui, ó. Opa. Vamos que vamos aqui, né, galera? Nesse voozinho aqui exploratório. Vamos tentar subir aqui, galera. Opa. Vamos que vamos. Opa. Vamos subir, vamos entrar aqui, pessoal. Opa. Opa. Vamos passar aqui, galera, ó. Opa, aqui, ó. Opa. Opa. Voozinho aqui, galera, ó. Opa. Com DJI Mini 2. Voozinho aqui exploratório aqui, galera, ó. Muito bacana. Tem que ir com um pouquinho de calma aqui, que ele tá meio arisco, pessoal. Vamos aqui devagarzinho aqui, ó, que dá pra ir, né? Aqui, ó. Bacana. Show de bola, galera. DJI Mini 2. Drone super travado, galera. Muito bacana. Tô curtindo demais esse dronezinho aqui, pessoal. Muito bacana. Tô aqui nesse parque aqui, né? Fazendo um voozinho exploratório. E vamos seguir aqui, né, pessoal? Devagarzinho. Só explorando aqui esse parquezinho aqui, pessoal, que eu tô. Muito bacana.
DJI Mini 2, galera. Dronezinho espetacular. Inclusive aí, pessoal, se você quiser estar adquirindo aí o DJI Mini 2, eu vou ver se eu consigo deixar o link aqui na descrição para você estar fazendo a compra aí do seu DJI Mini 2 pela Banggood ou pelo AliExpress aí, galera, ó. Mas muito bacana esse drone, pessoal, muito bacana mesmo. Bem travadinho. E a gente tá explorando aqui, pessoal, um voo bem baixinho mesmo. Que é pra gente curtir bastante o voo aqui, né, galera? Muito bacana mesmo. E o bom do Mini 2 aí, né, pessoal, que tem a transmissão de sinal aí OcuSync, né, que é muito bacana, galera. Muito bacana mesmo, não perde o sinal fácil assim, à toa, né? Ele não perde o sinal à toa, é um drone muito bacana aí, ó. E a gente tá aqui, né, pessoal, só no voozinho exploratório aqui com o Mini 2. Tá ventando bem aqui, né, galera? Dronezinho muito bom aí, pessoal. Recomendo demais, viu? O Mini 2. Opa! Tem que dosar o dedo aqui, pessoal, que ele tá bem ariscozinho hoje. Aí, pessoal, tô aqui nesses banquinhos aqui, né? Do outro lado aqui do parque. E tamo aí, pessoal. Vamos que vamos. Voozinho exploratório aqui, né? Mini 2. Lembrando aí, pessoal, que se você não é inscrito no canal, já se inscreve no canal aí para dar aquela força pra gente. Custa nada, né? Dá aquela ajuda pra gente aí. Tá produzindo um conteúdo para vocês aí, ó. Dá aquela força pra gente aí, compartilhando o vídeo aí nas suas redes sociais, nos seus grupos de WhatsApp, né? E eu quero pedir desculpa pra vocês aí também, pessoal, a demora pra postar vídeo aí aqui no canal, né? Porque muita correria, né? E eu acabei ficando sem tempo aí, né, pessoal, pra tá gravando o vídeo aí pra vocês aí. Mas sempre vai ter vídeo novo no canal aqui. Fica ligadinho aí, ative o sininho das notificações pra você ficar por dentro aí dos vídeos que eu postar aqui no canal, por dentro de tudo aqui do canal. Se inscreva aí, deixa o like, que é muito fundamental aí, pessoal, para dar aquela força pra gente aí, tá incentivando também o trabalho da gente aí, né, pessoal? Então, fico muito feliz aí. Agradeço aí também aos meus inscritos aí, pessoal, que ultimamente aí, né, vocês têm se inscrevido no canal aí, dado aquela força pra gente, né? E isso conta bastante, né, pessoal? Conta demais. Então, quero só agradecer aí a força de vocês aí, o desempenho de vocês aí. Muito obrigado mesmo a todos os meus inscritos aí, pessoal. Muito obrigado. Vocês são sensacional aí. E vamos embora explorando aqui, né, pessoal, com o Mini 2. Voozinho exploratório. Vamos descer um pouquinho para baixo aqui. Descer um pouquinho a altitude aqui. Aí dá pra ver a sombra do bichinho ali já, ó. Muito bacana, galera. Tô baixinho aqui já, pessoal. Muito baixo mesmo. E vamos que vamos, né, galera? Vamos voando aqui. Vamos explorando aqui.
Voozinho bacana para vocês aqui entre as árvores aqui, galera. Vamos que vamos aqui, pessoal. De Mini 2. Opa, vamos descer um tiquinho aqui. E vambora, né, pessoal? Vambora aqui de Mini 2. Descer um tiquinho aqui. Voozinho aqui só explorando para vocês aqui, galera. Muito bacana. E vamos que vamos aqui, né, galera, de Mini 2. Dronezinho espetacular. Estamos tentando passar aqui em tudo quanto é buraco aqui, né, pessoal? DJI Mini 2. Vamos ver se a gente consegue sair em outro lugar aqui, porque aqui tá meio apertado, né, pessoal? Vamos tentar sair daqui, né? Opa! Simbora aqui, né, pessoal? Então é isso aí, pessoal. Esse foi mais um voozinho exploratório aqui, né? DJI Mini 2. Espero que vocês tenham gostado aí, pessoal. É isso aí, galera, ó. Muito bacana. Subi aqui para mostrar para vocês aqui um pouquinho do parque. Vamos subir um pouquinho aqui, né, galera? Essas imagens aqui, tá? Eu não sei por que tá acontecendo isso com essa câmera. Mas é isso aí, pessoal. Esse foi o voozinho de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Compartilha nas suas redes sociais, nos seus grupos de WhatsApp, né? Deixa aquele like no vídeo que fortalece bastante, pessoal. E um abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu, fui!